Ah, sí. ¿Tú sabes cuál es la situación? Ani mi deba ki deba. Si fosse aí, como? Ó, tem uma como você se ter. Ei, boi, não dá pra você já assim. Já vem você, não. Na rap, a você já lá, não, fiam. Ei, na rap, fiam. O que passa, filho? Go. Quando foi de prova, hein? Não. Inglês. Só não.